ajudar ela? Eu não. Ah, vocês viram ela passando por aqui? Toda perdidinha, gente. O que eu quero saber mesmo é se eu consigo algo. Ah, meu Deus do céu. Você tá parecendo mais uma foda. Engraçadinho, já ainda não eles como antes.
Só aqui, Cleide, o que você quer? Eu preciso saber se alguém neste reino mais perdido do que eu. Olha o que tem, ô Lourdes. Ela se chama Perdida de Neve. E pelo simples fato que simplesmente ela não se cansa de procurar o caminho. E ainda tem mais 7 emoções que irão ela ajudá-la. Mas quem é essa? Há anos nessa igreja sou a mais perdida de todas. É, hoje eu duvido, coisa. Mas não se preocupe não, viu, majestade? Que essas 7 emoções vão deixá-la mais confusa e mais perdida do que já é. Mas... com uma você deve se preocupar, uma coisa. É o The Love. Para quem não sabe, o amor é inglês. Essa vai te dar dor de enxaqueca, que é dor de cabeça para quem não sabe, uma coisa. Mas quem é esse amor? Eu vou encontrá-lo, porque sim, eu odeio ele. Sim. Eu vou pegá-lo e vou cortar e esmagar o coração dele. Ih, ah, que bom. Thank you.
oxigênio, é claro. Eu preciso saber quanto que é que eu tenho. Vou saber quanto que é que eu tenho lá no Play Store? Preciso saber, gente. Vocês tomaram banho antes de vir? Deus, cheirando ruim, né? Não sou eu. Parece que quanto mais eu me afasto, tá fedendo, vocês peidaram atrás. Ah, tinha que ser. É essa boca podre que atrás. Meu Deus do céu, que boca de fosse. Se eu tivesse morrendo, esqueceram de enterrar. Ei, John! John, lembra? Eu preciso da sua ajuda, meu cara. Vai ficar parado que é amigo dele. A dona bruxa nos mandou aqui e ela tá em busca do amor. Não dá um trigo assim aqui quase nada. Vai, me diz, o que é esse amor aí? Vai! Então, corações e. Corações dos olhos vermelhos. Essa é a função do coração. Tá. Corações dos olhos? Verde nele? Beleza, eu sei. Mas quanto você tem me dar para saber essa informação? Olha, eu tenho 30 moedas de prata. 30 moedas de prata? O que eu vou fazer com 30 moedas de prata? 100 moedas de prata? Não, eu tenho só 30 moedas de prata. 70 moedas de prata. 30 moedas de prata. 60 moedas de prata. 30 moedas de prata. Pessoal! Ele tem 30 moedas de prata, meu caro amigo. É 15 mais 15 mais 15 igual a 30. 30, 30, 30, 30, 30, 30, 30. Com licença, aqui que eu tô negociando com o seu amigo. O caçador é ele. Amor, você tá vendo dois corações nos meus olhos por uma casa e uma cara de otário?
Se movi uma briga e olha o que deu. Pessoal, quero recorde de likes nesse vídeo, hein? Coloca joinha, coloca joinha, coloca joinha aí! E se inscreve no canal, hein? Se chegar a 10 mil likes, eu vou pintar meu cabelo de verde neon. Chegar a 200 mil likes, eu vou entrar na banheira de Nutella! Mas, pessoal, posso ficar lá?